Bandeira de Ferro, enfrentamento. Equipe Alpha. Mostre aos senhores do ferro do que você é feito. Você está na liderança. Perdeu a liderança. Teve a liderança. Munição pesada a caminho.
Munição pesada disponível. Está ficando para trás. Você está na liderança. Perdeu a liderança. Teve a liderança. Restam 5 minutos. Excelente trabalho em equipe. Acabem com eles. Poderia ter usado seus talentos no campo de batalha.